Oi, tudo bem com vocês? Meu nome é Camila, eu sou professora de artesanato e durante esse período de quarentena estou fazendo oficinas de artesanato para dar continuidade ao trabalho e também ensinar você que está em casa. Hoje eu vou ensinar a fazer uma carteirinha utilizando caixa de leite e tecido. Ela é simples de fazer e fica bem bonita. Então vamos aprender? Para fazer nossa carteirinha, vamos utilizar os seguintes materiais. Caixa de leite, tecido, cola branca, cola quente, caneta, tesoura, régua, velcro, pincel, pregadores, ferro de passar e botões para decoração será opcional. Vamos iniciar abrindo as laterais da caixinha. Vamos descolar, amassar ela. E agora, vamos recortar. Na parte de cima, vamos recortar essa primeira marcação. E embaixo, só essa parte mais fininha. Vamos retirar. Agora, nós vamos dobrar as laterais. Dobrar para dentro, tá? Marca assim no meio e dobra para dentro. Vai ficar dessa forma. Agora, nós vamos fazer uma marcação de 7 centímetros, do início para o meio, na parte de cima, e embaixo a mesma coisa, 7 centímetros. Vamos marcar. Agora, com a ponta da tesoura, nós vamos passar, posicionar a régua e passar para fazer um vinco, uma marcação. Dos dois lados, lembrando que é a parte que tem a emenda da caixinha de leite que nós vamos utilizar. Agora, vamos dobrar a parte de baixo primeiro, agora a parte de cima. Agora, nós vamos acertar. E agora, precisamos recortar as laterais e a frente para fazer a tampa da carteirinha. Recorta as laterais, só da parte de cima, preservando a parte de trás da caixinha. Essa será a tampa da carteira. Acerta. Isso. Agora, já temos o formato da carteirinha. Nesse momento, a gente vai descolar essa parte que tem uma emenda. Vamos abrir a caixinha. Com cuidado. Agora, essa parte que rasgou, nós cortamos para ficar certinha. Isso. Agora, vamos marcar o tecido. O tecido é importante deixar uma margem de 1 centímetro para dobrar e dar o acabamento. Vamos contornar, deixando uma margem de 1 centímetro para cada lado. Isso. Agora, vamos passar a cola branca com o pincel, espalhando uma camada fina em toda a caixinha. Espalha bem. Agora, viramos e posicionamos um tecido. Agora, com ferro de passar, vamos passar com cuidado para ficar bem esticadinho. E agora, vamos virar e dobrar para dentro essa margem. Se ficar um excesso, deixa só 1 centímetro, tá? Por isso que eu estou recortando. Agora, eu vou passar a cola branca novamente
na bordinha da caixa e virar o tecido. Com a ajuda do ferro, vou acertando. Faço a mesma coisa de todos os lados, tá? Eu fiz um quadradinho em cada ponta para não ficar excesso na hora de dobrar, tá? Eu recortei dos ladinhos para poder ficar bem certinho o acabamento. Agora nas laterais eu dou um picote. Na hora de dobrar também ficar um acabamento legal nessas laterais, passando o ferro isso. Agora vamos fazer o forro. Nessa parte eu vou precisar recortar rente com a carteirinha, não precisa ter a margem de 1 centímetro. Só contornar mesmo. Fiz a marcação, vou recortar. Esse forro podemos fazer também com feltro, tá? Fica legal também. Eu fiz com a mesma estampa, mas vocês também podem fazer com estampas diferentes. Passei a cola branca. Inclusive nessa parte de tecido que está dobrada, para dar um acabamento. O efeito da caixinha de leite é legal porque fica bem durinha. A carteira, ela fica firme. Espalhei bem a cola, agora vou posicionar o tecido. Também vou passar o ferro. E agora cortar os excessos. De toda a carteirinha. Se vocês quiserem dar um acabamento, também passar o isqueiro fica legal, que assim não fica desfiando. Assim, volta de toda a carteirinha. Agora vamos dobrar. Primeira marcação, dobra. Primeira marcação, dobra no meio e dobra. Ela fica como se fosse uma sanfona. Agora, nessa emenda, nós vamos passar cola quente, porque como tem a caixinha e o tecido, fica mais pesado. Então, só a cola quente que vai segurar. Vamos colar. Eu coloquei um pregador para ajudar a secar mais rápido. Agora, nessa parte, eu vou dobrar e vou passar a cola quente no meio para unir as duas partes, a parte de cima e a parte de baixo da carteirinha. Faço uma quantidade boa para ficar firme. Vou colar, colocar o pregador novamente para poder segurar. Agora eu vou dar um acabamento nessa parte da emenda. Eu cortei uma tirinha e vou colocar por dentro. Passei a cola e vou colar. Dessa forma, vai ficar um acabamento legal também nessa emenda, não vai aparecer essa dobrinha. Agora, vamos fazer o detalhe da carteirinha. Utilizando um copo americano, eu fiz com essa medida, eu vou marcar 6 círculos, recortar.
e vou fazer uma flor de fuxico. Coloquei uma linha dupla, dei um nozinho na ponta, agora o círculo eu dobro no meio, dobro novamente. E nessa parte da emenda eu vou alinhavar pontinhos para cima e para baixo, para cima e para baixo. Dessa forma já forma uma pétala. Eu vou colocar a sequência dos 6 círculos, sempre colocando o lado da emenda para o mesmo lado e costurando, alinhavando nessa parte arredondada. Vou alinhavar todas. Vou alinhavar. Assim que eu chegar na última pétala, eu vou puxar a parte do nozinho e dar um nó nas duas. Agora eu dou um pontinho para finalizar, formou uma argolinha, passa a agulha no meio, corta o excesso. E eu vou colocar um detalhe no meio. Eu tinha uma pérolazinha, vou colar. Eu utilizei o velcro para fechar. Pode usar também aqueles botões magnéticos, tá? Que também fica bonito. Vou colar na parte de baixo primeiro. Depois eu venho com a cola e posiciono a tampinha da carteirinha. Espera secar. Conferir se tá bem colado, vou reforçar a cola. Agora, eu vou colocar o detalhe da florzinha, também cola quente. Eu coloquei de ladinho, tá? Prontinho, agora é só colocar as moedinhas e temos a nossa carteira. Espero que tenham gostado.